Quem confia em suas riquezas certamente cairá, mas os justos florescerão como a folhagem verdejante. Provérbios 11, 28. Chegamos a esta vida de mãos vazias, e é de mãos vazias que a deixamos. Na verdade, não podemos ter nada, nem propriedades, nem pessoas ao longo do caminho. É Deus o dono de tudo. Somos apenas administradores de sua propriedade, durante o breve espaço de tempo que passamos na Terra. Tudo o que vemos à nossa volta, que contamos como nossas posses, consistem apenas em um empréstimo da parte de Deus. Billy Graham.